lembro de um dia que eu fui... Posso ir já ou não? Tá. E agora? Ainda bem que eu tirei meu esmalte descascado. Tá, entendi. Sim, entendi. Sim, desculpa. Como diria isso, assim? Eu me dei alta. Acabei o cabelo aí, que eu sou bagunçada, nem me olhei no espelho. Na estreia da nova temporada do Faces, uma entrevista com a atriz Fernanda Carvalho Leite. Faces, sexta, 9 da noite.